tese buscou compreender, a partir de um quadro intelectual de professores, as produções e reproduções sobre a eugenia e a criminologia na Universidade do Paraná. Como essas ciências se reconfiguraram no campo científico brasileiro no pós-Segunda Guerra Mundial, bem como entender como no interior da Universidade do Paraná, os campos científicos médico e jurídico foram abalados por essas descontinuidades estabelecidas pelas vivências dramáticas do fim da Segunda Guerra Mundial. Nos dedicamos à análise de teses de doutorado, teses de cátedra, teses de livre docência, teses de conclusão de curso e artigos científicos produzidos por esses intelectuais que ocuparam posições de autoridade dentro do campo acadêmico e científico da Universidade do Paraná. Apresentamos perante as discussões da historiografia nacional uma nova perspectiva sobre o pós-1945 no ponto de vista do campo acadêmico, em que evidencia-se que a eugenia e a criminologia, distantes de terem sido postas em ostracismo ou esquecimento, foram veementemente criticadas pelos agentes analisados e reorganizadas em termos de bases científicas e formas de pensá-las e praticá-las. Demonstramos, de um lado, quais foram as críticas efetuadas por intelectuais do campo médico e genético, e de outro lado, quais foram as críticas construídas no campo médico e jurídico. Frisamos, a tese demonstra que em seus sentidos foram modificados, de modo que as concepções anteriores foram comprovadamente destituídas de suficiente metodologia científica.